É mais seguro ser temido do que amado, se não se pode ser ambos. Essas palavras de Nicolau Maquiavel ecoam através dos séculos como um aviso silencioso àqueles que buscam o poder, a verdade e a liberdade. E nela se esconde o espírito do lobo solitário, o homem que caminha sozinho, que não teme o isolamento e que transforma o silêncio em força. Há momentos em que o homem precisa afastar-se da alcateia. Não por vaidade, mas por necessidade. O lobo solitário não foge dos outros porque os despreza, mas porque compreende que a convivência com a massa tem um preço alto, a perda da clareza. A multidão é confortável, mas ela embriaga, embala o espírito com falsas certezas e adormece o pensamento. O lobo que vive entre os cordeiros esquece quem é. Maquiavel entendeu, como poucos, que o poder não nasce da aceitação dos outros, mas da capacidade de governar a si mesmo. E ninguém pode governar-se se não suportar a solidão. É na ausência de aplausos que o homem descobre se é forte ou apenas um reflexo da vontade dos outros. O primeiro método para estimar a inteligência de um governante, dizia Maquiavel, é observar os homens que o cercam. O lobo solitário observa, analisa, e quando percebe que está cercado de fraqueza, retira-se, porque sabe que quem anda entre os fracos aprende a fraqueza. A solidão é seu laboratório, o espelho onde ele encara sua própria verdade sem adornos nem desculpas. Na solidão, ele encontra o que a multidão perde, o domínio sobre si. Aprende a medir o silêncio, a compreender as intenções, a esperar o momento certo. O lobo solitário não age por impulso, ele calcula. Ele entende que o mundo é regido não pela bondade, mas pela percepção de poder. Os homens esquecem mais facilmente a morte do pai do que a perda do patrimônio, escreveu Maquiavel. Essa frase revela o lado cru da natureza humana. Somos movidos pelo interesse, não pela moral. O lobo solitário compreende isso e não se escandaliza. Ele não espera a pureza num mundo feito de desejos. Ele aceita a realidade como ela é, e justamente por isso, aprende a dominá-la. A sociedade moderna vive de aparência. Cada um busca ser visto, ser aprovado, ser aceito. Mas quem vive de aprovação se torna escravo do julgamento. O lobo solitário aprendeu a viver sem aplausos. Ele não precisa da validação dos outros, porque encontrou um valor maior, o respeito próprio. Ele sabe que a verdadeira força não grita, apenas se impõe. A solidão, para ele, não é vazio, é presença. É o espaço onde a mente se reorganiza e o espírito se fortalece. É o trono invisível de onde governa o próprio destino. O homem comum foge da solidão porque teme o que encontrará dentro de si. O lobo solitário a procura, porque sabe que é lá que encontrará a verdade. Todo príncipe deve desejar ser tido como clemente, e não cruel, advertia Maquiavel, mas também deve tomar cuidado para não usar mal essa clemência. O lobo solitário entende o equilíbrio entre a compaixão e a firmeza. Ele ajuda quando deve, mas sabe recuar quando a bondade se transforma em fraqueza. Porque a piedade mal administrada é o caminho da derrota. A sociedade teme o homem que pensa sozinho. Teme o que não segue a corrente, o que não precisa da aprovação coletiva para existir. O lobo solitário é perigoso justamente porque é livre. Ele vive fora das regras invisíveis da massa, e por isso não pode ser controlado. Ele se alimenta do silêncio, das quedas, das cicatrizes. Cada ferida se transforma em sabedoria. Mas há um preço. A solidão pesa. Há noites longas, dias de incerteza, momentos em que o mundo parece distante demais. Contudo, é nesse deserto que nasce a consciência. É na ausência de ruído que a mente enxerga o que antes estava oculto. A travessia é dolorosa, mas quem a completa nunca mais é o mesmo. Os homens são tão simples e sujeitos à obediência às necessidades presentes, dizia Maquiavel, que aquele que engana sempre encontrará alguém disposto a ser enganado. O lobo solitário não se engana. Ele enxerga além das palavras, lê intenções, entende as motivações. Ele sabe que a natureza humana é constante, que o instinto de sobrevivência sempre fala mais alto que o idealismo. E é por isso que ele confia apenas na experiência, não nas promessas. Ser temido é mais útil do que ser amado, quando o amor das massas é volúvel. O lobo solitário aprendeu essa lição cedo. Ele não busca ser amado, busca ser respeitado. E o respeito nasce do caráter, da consistência
e da força interior. Os fins justificam os meios. Essa frase, tão repetida e tão mal compreendida, não é uma defesa da crueldade, mas da lucidez. Significa que é preciso entender o propósito antes de julgar o caminho. O lobo solitário age com precisão. Nem toda frieza é maldade. Muitas vezes é autopreservação. Ele não ataca por prazer, ataca por necessidade. E quando recua, o faz por estratégia. O lobo solitário vive na fronteira entre o poder e a prudência. Ele sabe que a ferocidade sem sabedoria destrói, mas a sabedoria sem coragem paralisa. Por isso equilibra ambas. Sabe que num mundo de ilusões, enxergar a realidade é o maior ato de rebeldia. Ele caminha sozinho porque poucos suportam a verdade. E a verdade é pesada. Ela não adula, não consola, não mente. Mostra o homem como ele é. E isso assusta. Mas para o lobo solitário, é melhor uma verdade dolorosa do que uma mentira confortável. A solidão é o preço da clareza. E a clareza é o primeiro degrau do poder. Enquanto as massas se distraem com o brilho do efêmero, o lobo trabalha no escuro, paciente e estratégico. E quando o momento chega, ele avança em silêncio. Ser solitário não é ser triste, é ser seletivo. É entender que nem todos merecem acesso à tua mente, ao teu tempo e à tua energia. O lobo não anda com o rebanho, porque o rebanho não entende sua língua. Um príncipe prudente não deve manter a palavra quando as razões que o levaram a prometê-la deixaram de existir. Essa é outra lição de Maquiavel. A lealdade cega é uma armadilha. O homem sábio sabe adaptar-se às circunstâncias. O lobo solitário é leal apenas à sua consciência. E é essa lealdade que o torna incorruptível. Ninguém pode manipular quem já aprendeu a viver sem depender. O lobo solitário é dono de si. Ele não precisa do mundo. O mundo é que, silenciosamente, precisa dele. Ele é o estrategista da alma. Usa a solidão como treino, o silêncio como arma e a observação como escudo. Enquanto os outros se perdem em ruídos e opiniões, ele escuta o som mais importante, o da própria mente. Ele sabe que o poder verdadeiro não está em comandar os outros, mas em dominar a si mesmo. Os homens devem ser acariciados ou destruídos, dizia Maquiavel, pois se ofendidos levemente, eles se vingam, mas se ofendidos de modo que não possam vingar-se, nada podem fazer. Essa é a natureza do poder. É preciso conhecer os limites da ação e da tolerância. O lobo solitário entende isso. Não desperdiça energia com disputas pequenas, mas quando age, age de forma definitiva. Poder, para ele, não é sobre dominar o outro, mas sobre chegar a um ponto em que nada externo possa destruí-lo. Quando o lobo atinge esse nível de autodomínio, o mundo o respeita, mesmo sem compreendê-lo. O lobo solitário é o arquétipo do homem que aprendeu a arte maquiavélica de governar a própria vida. Ele sabe que o isolamento é o berço da lucidez e da força. A solidão o ensinou que a liberdade exige coragem e que quem quer ver longe precisa aprender a andar sozinho. Ser solitário é caminhar com a verdade, e a verdade, como o frio, só é suportada por quem tem fogo dentro de si. O lobo solitário não é um exilado, é um rei que aprendeu a reinar sem trono. Onde há grande vontade, não podem existir grandes dificuldades. E é por isso que ele segue em frente, em silêncio, com os olhos fixos no horizonte, porque o lobo solitário sabe que aquele que domina a si mesmo, domina o mundo. E se até aqui compreendeste o peso e o poder de caminhar só, então talvez seja a hora de transformar o silêncio em ação. Escreve. Escreve o teu próprio manifesto, a tua própria lei, a tua própria estratégia, porque quem escreve domina o pensamento, e quem domina o pensamento domina o destino. Que a tua caneta seja a espada, e o papel, o território onde o teu espírito solitário constrói o seu império.